Custa. Pois custa. Mas está bem, anda. Força. Não, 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 não. Essa é muito grande para ti. Leonardo, isso é muito grande e perigoso. Leonardo, não precisa. Tira-se com o pá primeiro. Olha, tu és chato. Não vês que é... Olha, estás a ver que já te bateu no pé. É muito grande e perigoso para ti. Olha, tira com o pá. Aquela loja onde eu fui contigo. Mas ela é quase da minha altura? Sim, é do teu tamanho. É para tu e para os outros meninos plantarem muitas árvores. Isto deve ser para as crianças plantarem aves. Muitas. Muitas? Sim. Até oliveiras? Oliveiras também. Laranjeiras. Depois temos que fazer uma caldeira para segurar a água. Depois vamos buscar água e depois regamos. Vai buscar uma pá para tu escavares comigo. Ah, custa, não custa? Então vá, bora lá.